Sabe aquele frango frito delicioso servido em bares e restaurantes que a gente adora? Já imaginou preparar aquela delícia aí na sua casa? Essa é a receita do quadro Prato Feito de hoje. Um chefe de cozinha vai ensinar a fazer frango frito na fritadeira elétrica e vai dar dicas para deixar o frango sequinho por fora e suculento por dentro. Vamos acompanhar com a Patrícia Piazza. Chegou a hora do quadro mais gostoso do Balanço Geral. E me conta aqui, você já deve ter saído ali com a família, com os amigos e pediu aquele frango a passarinho no barzinho, no restaurante e achou uma delícia, suculento, não é mesmo? E quando vai fazer em casa, nem sempre fica tão bom quanto aquele que você comprou, né? Por isso, a gente convidou aqui o Leandro Rosa, que é chefe de cozinha, para explicar pra gente. Tem como, Leandro, deixar aquele frango suculento, igual aquele ali do barzinho que a gente compra? Então, a gente tem alguns segredos que podem ser usados em casa. E hoje, com a modernidade, a gente tem a air fryer, onde a gente vai apresentar hoje, né? Que hoje já não é uma coisa muito difícil nos lares, já é uma coisa mais acessível para todo mundo. Então, nós vamos fazer na air fryer porque no fogão você tem temperaturas diferentes. Então, quanto mais tempo ele ficar ali dentro do óleo, mais seco ele vai ficar. E na air fryer você consegue temperar e ter uma temperatura mais controlada. Então, a gente vai economizar gás, vai ter um prato mais saudável e mais suculento? Exatamente, que não vai ter a fritura, né? Ele vai ser frito, mas sem óleo e vai estar bem suculento. Um pouco do segredo, então, está na temperatura, no tempo ali que ele fica no fogo? Exatamente, o tempo que ele fica dentro do fogo. Quanto mais tempo ele fica na fritura, mais seco ele vai ficar. Vamos começar então, só que antes, bora conferir os ingredientes do nosso prato. Vamos precisar de 1,5 kg de frango. Nesse caso, vamos usar coxas, sobrecoxas e peito, páprica doce a gosto, sal e orégano também a gosto, uma colher pequena de açúcar mascavo, alho e cebola batidos com azeite, pimenta biquinho também batida no azeite, pimenta do reino a gosto e 350 ml de cerveja. Leandro, eu tô vendo aqui, a gente vai usar coxa, sobrecoxa e também o peito. Eu te confesso que eu não sei cortar frango. Tem segredo? Como que a gente faz? É, nós vamos usar esse pedaço, mas você pode utilizar o frango inteiro também. Eu tô usando aqui por ser mais prático e por questão de sabor, né? Porque a coxa, sobrecoxa tem mais sabor. Então você separa a coxa e a sobrecoxa. Tem, né? A junta ali, né? Junta, ó, e já separa a coxa e a sobrecoxa. Coloca uma força ali que já vai quebrar. Isso. Por isso tem que estar bem afiada a faca, isso, né? E com o cutelo você vai fazer os pequenos pedaços que você precisa, ó. O cutelo ajuda bastante, né? É, nesse caso aqui é o ideal. E aí a pelinha, você... para aquele pessoal mais light, que quer tirar a pelinha, pode tirar? Não vai ser a mesma coisa? Pode tirar, mas o frango a passarinho, o ideal é a pelinha, para dar aquela crocância, né? Dele, né? Okay. Então você vem e corta os tamanhos que você quer. Picadinho, chegou a hora de temperar, porque o tempero, né, é a alma da comida ali, né? Tem que estar bem temperadinho, né, Leandro? Tem que estar. A comida tem que ser temperada. Por onde que a gente vai começar esse tempero, Leandro? Como nós já cortamos o frango ao passarinho, a gente já vai colocar na travessa de temperar, tá? E aqui a gente vai utilizar alguns temperos. Então aqui eu já tenho pronto alho e cebola batido com azeite, uhum, mesmo, tá? Não tem sal, é somente alho e cebola. Todos esses temperos é muito a gosto. E aqui nós temos também um molhinho de pimenta caseiro, que é pimenta biquinho com azeite. É aquela que não arde, né? Não arde, é a biquinho doce. Só bater a pimenta biquinho com azeite. Pimenta biquinho com azeite. Vai dar um gostinho. Duas colheres, uhum, se quiser mais. E aí aqui é o que eu vou colocar também. Um pouquinho de açúcar mascavo para questão de coloração. Também para questão da coloração, você pode usar o colorau, mas aqui a gente está usando a páprica doce. Páprica doce. Tá? Que não altera sabor. Isso que eu ia falar, caso, não tem um gosto muito forte, não, né? Não, não tem. Nada... Nesse caso que a gente vai usar, não. Então você coloca um pouco de páprica doce. Orégano. Também um pouquinho, não precisa ser muito, porque ele já é seco, né? Olha, tá ficando bonito. O que mais? O sal. Uhum, o sal, tá, que é separado. Aqui nós vamos colocar duas colherzinhas rasas de sal. Para 1,5 kg de frango que a gente está usando, isso, né? Isso, 1,5 kg de frango. Pimenta do reino, a gosto. Que também é a gosto. Que também dá uma elevada no sabor. Uhum. E a gente vai colocar um outro
Para finalizar, que é a cerveja, que vai ajudar na suculência e no cozimento dela também. Por mais um segredo, então, para ficar suculenta, a cerveja. Pode usar uma garrafinha dessa de 350 ml. 350 ml, você coloca a cerveja, não tem questão de marca, você coloca a cerveja que você tiver. Não precisa ser a preta também, não. Não. Cerveja normal. Cerveja que você tiver. Natural mesmo. Natural mesmo. Uhum. Tá? Olha que lindo que vai ficando. E aí, agora é só... Só mexer, só misturar bem. Misturar bem. O ideal é você deixar essa marinando aqui uns 15, 20 minutos pro tempero entrar no frango. Pelo menos, 15, 20 minutos. É, quanto mais tempo, melhor, uhum, né? O gosto vai pegar mais. E mesmo de máscara, vocês não têm noção do cheiro que tá isso aqui. Tá muito bonito e cheiroso. Quero ver na hora que for pra air fry. É verdade. Falar nisso, tem que deixar ela aquecida, Leandro? Exatamente. Enquanto isso, ela já tá aqui sendo aquecida, tá? Por quê? Você deixa a air fry já aquecendo e ele não vai grudar na air fry. 200 não precisa, graus. Como a gente não tá usando nenhum tipo de óleo, nem nada, e ele já tem o azeite do tempero e o próprio óleo da pele do frango vai soltar. Então, se você deixar ela fria, ele vai grudar. Então, você já deixa ela quente e você vai colocar, ele não vai grudar. Quanto tempo, mais ou menos? Aqui também, esse período que você vai fazer, de 15 a 20 minutos, o período da marinada, você pode ir esquentando ela aqui, uns 15 minutos no máximo, e na temperatura máxima. Aqui a gente tá trabalhando com 200 graus de temperatura. Perfeito. Frango marinado, agora é só colocar na nossa air fry. Exatamente. Agora a gente vai colocar ela aqui, Patrícia. Vamos pegar. É importante colocar em todo o espaço. Eu não posso colocar pedaços em cima do outro. Você pode colocar pedaços em cima do outro, que a gente vai mexer ele durante um tempo. Eu vou mostrar. Agora, uma coisa muito bacana é que hoje a gente tem os tamanhos diferentes de panela, né? Então, essa não é muito grande. Então, eu vou colocar menos e a gente faz em tempo... Em dois tempos de fritura, entendi. Tá? Porque aí ele possa cozinhar direitinho. Então, vou colocar aqui já um tempo aqui dentro. Olha só. Né? Vamos voltar ela aqui pra dentro. E a gente vai voltar o tempo dela no máximo, que é em torno de 35, 40 minutos. Pra ficar tudo pronto. Perfeito. Aos poucos aqui a gente vai vindo e vai dando uma misturada para que ele vai virando lá dentro também. E ficando todos os lados bem cozidinho, bem fritinho. Enquanto o nosso frango fica pronto ali na fritadeira elétrica, a gente vai ensinar também uma receitinha de molho, porque tem que ter um acompanhamento, né? Apesar de ficar suculento, quando tem um molhinho ali fica ainda melhor, né, Leandro? Com certeza, o molho é muito importante, faz toda a diferença na comida também, né? E é facinho. É facinho. Como a gente hoje está trabalhando com praticidade, né, no quadro, então nós vamos já fazer um molho bem prático, onde a gente já está usando praticamente tudo pronto mesmo. Para o molho, vamos usar 300 gramas de maionese, 100 gramas de barbecue, cebolinha verde picada e molho de pimenta biquinho. Como que a gente vai fazer então? Vamos lá. Tá, então aqui nós temos a maionese já pronta, que você pode usar a maionese do seu gosto. Tô aproveitando o mesmo molhinho de pimenta que eu coloquei no frango. Aqui eu tenho o barbecue, que eu gosto de um gostinho mais saborizado, adocicado, né? Um pouquinho mais lembrando o churrasco. Um pouquinho de pimenta do reino também, de novo. Quem não quiser barbecue, pode ser ketchup também. Pode ser ketchup, vai em questão de gosto mesmo. E aqui, cebolinha picada já, ó. Vai ficar um molinho bem gostoso. E bonito. E bonito pra você acompanhar com seu frango. Minutinhos ali na fritadeira elétrica, olha só que bonito que ficou, olha a cor desse frango, gente. Graças ali ao açúcar mascavo, a páprica, né, ficou com essa coloração bonita. Isso, ficou bem, bem crocante também, né, e bem douradinho. O importante é ficar crocante por fora e suculento por dentro. Exatamente. Então deixa eu provar se tá suculento por dentro, se tá ali crocante por fora e claro, o molho, olha que bonito o molho. Divino. E o gosto da pimenta biquinho aqui, né, do molho, fica maravilhoso, delicioso. Quanto mais ou menos fica um prato desse? Ah, um prato desse, nessa quantidade que nós fizemos, vai ficar em torno de uns 40 reais hoje, com o preço do frango, maionese e tudo, né? No máximo isso. Isso. E dá pra servir bem serve a família bem, toda. Serve bem, quatro pessoas, tranquilo. Delícia, obrigada, viu, Leandro? Eu continuar por aqui, horário de almoço, tô com aquela fome, tá delicioso. Até mais, gente.